Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo no canal. E hoje, galera, vamos falar de três jogos aí que estamos ansiosos para que saia para os consoles da nova geração. Lembrando para deixar o seu like, o seu favorito. Se é novo inscrito, seja muito bem-vindo e tamo junto, galera. Vamos falar de três jogos em específico, tá? HUZ1, DayZ e Conan Exiles. Então, já sabe, né? Clica no gostei aí, clica no sininho para ativar todas as notificações do vídeo e bora lá pro vídeo. Finalmente, a Double Break, galera, que é a produtora, né, de H1Z1, revelou alguns detalhes sobre a versão para os consoles, né, para os consoles, no caso PS4, por enquanto. O título foi dividido em duas partes. H1Z1 King of the Kill, né, que terá o modo de combate multiplayer e outros recursos como o modo Battle Royale também, né, e foram também feito um outro modo que se chama Just Survival, tá? O King of the Kill será focado em tiroteios intensos e bem acelerado, bem rápido, né? Diversos modos de jogo farão com que os jogadores se digladiem, galera, em combates PVP com o objetivo de sobreviver. Para tanto, o uso da inteligência, uso correto das armas e estratégias de abordagem são fundamentais para o sucesso. De acordo com a Sony, o preço inicial do game foi sugerido pela PlayStation Store de $19,99, né? E contará com microtransações. O lançamento dele, galera, foi divulgado para o segundo semestre de 2016, mas até agora nada, galera. Um dos modos que mais me interessa, né, é o modo Just Survival, que trará um modo aberto com foco na sobrevivência em frente ao apocalipse zumbi e na coleta de itens e recursos. Contudo, este modo estará restrito a usuários da Steam e não será lançado para os consoles. Então, quer dizer, automaticamente vocês já entenderam, né? Vai ser apenas para o pessoal da Steam, né, o pessoal do PC, e não será lançado para os consoles. Quer dizer, não teremos o modo Just Survival por enquanto. Isso daí foi as informações, galera, coletada no dia 6 de fevereiro de 2016, que foram as, no caso, foi o que eu consegui mais recente, galera. Infelizmente, não consegui nada mais recente falando sobre o H1Z1. Infelizmente, a gente corre atrás disso, daquilo, mas não consegue nada. Então, estamos esperando aí para o jogo sair. Lembrando que disseram que este ano, 2017, ele está saindo, mas até agora nada, nenhuma confirmação. Então vamos esperar e aguardar, galera. O segundo jogo, galera, que basicamente é uma semelhança de H1Z1, é o DayZ, que deve chegar no preview do Xbox One ainda este ano, né? A Bohemia Interactive, galera, que é a desenvolvedora do jogo, ela está trabalhando uma versão para os consoles, tá? Tudo que sabemos até agora é que o game chegará ao programa Early Access do Xbox One muito em breve. A versão DayZ foi anunciada, né, na E3 2015. O game entraria no programa logo após a conferência da Microsoft em 2015, quer dizer, a gente já estaria jogando o jogo até agora, mas porém houve imprevisto e a Bohemia Interactive resolveu adiar a inclusão do jogo naquele momento, tá? Mas chegamos em 2017 e estamos confiantes que desse ano não passará. A equipe de desenvolvimento do game está focada nas versões do console do game, que já está em uma fase bastante avançada no PC, dando tempo aos desenvolvedores para trabalhar uma versão para os consoles da nova geração. A equipe da Bohemia Interactive não deu nenhuma data exata, galera, para o lançamento do game nos consoles, mas vamos ficar no aguardo de uma versão preview do game ainda este ano, né? Então, ele está previsto para sair para o console do Xbox e também para o PlayStation 4, mas sem uma data específica, garantindo que este ano não passa, galera. E hoje, galera, sabemos que os jogos de sobrevivência estão com mais força, né, nos consoles, tanto nos consoles como na Steam. Então vamos falar hoje sobre Conan Exiles, que vai chegar ainda este ano também, né, no console da Microsoft, com um tempo depois para o console da Sony, galera. Conan Exiles, sem dúvida, galera, é um dos jogos que, mano, na minha opinião, é um dos jogos que mais me chamou a atenção. Tanto com a sua jogabilidade, com seu sistema de sobrevivência, com seu sistema de craft e também o seu modo PVP bem insano, galera. O jogo, ele foi feito pela produtora Fucon, né? Ele está vendido
no sistema Early Access, né, no caso, aqueles jogos que estão ainda em fase de desenvolvimento na Steam, e agora o jogo também terá o seu sistema para o Xbox One. Não tem nenhuma data específica, tipo, garantiram que ia sair este ano no Early Access no PlayStation, no Xbox One. E no PlayStation 4 também iria sair, mas sem uma data de lançamento específica. Então vale a pena aguardar. Ele é um jogo, galera, focado na sobrevivência, aonde conseguimos sobreviver o maior tempo possível aí, sem morrer, dependendo da água, comida, também do seu abrigo, né, fazendo a sua base, se defendendo dos bichos e também dos players. Então é um jogo basicamente focado aí na sobrevivência PVP, igual o Ark, galera. Então a gente tá ansioso, esperando que o jogo saia em breve, esperamos aí que saia esse ano ainda, que teremos muitos jogos para sair. Então, esses daí foram os três jogos que estamos ansiosos para sair para os consoles. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like, estamos aí fazendo um novo sistema de vídeo. Então, já sabe, né? Like, favorito, se inscreva no canal do Team Metal. Tamo junto, é nóis, valeu!